Um sábado gostoso, um sábado com muito sol, um sábado maravilhoso, né, Sandra? Tudo bem? Maravilhoso até num evento como esse aqui, né? As pessoas chegando, um evento como Guarapuava talvez nunca tenha visto, né? Um evento nível de capitais. E para nós é uma honra muito grande. São Pedro ajudou, porque está um dia gostoso, um dia quente. E vai ser um sucesso, com certeza. Agora quem está em casa quer saber o que está acontecendo, né? As imagens que a gente está passando aí no programa. A Sandra, eu estou com uma camiseta aqui, com uma estrelinha do Lar Retiro Feliz, Lar Escola Retiro Feliz. A Sandra está com uma camiseta toda bordada, toda colorida, porque hoje acontece uma feijoada, a feijoada Roda Viva. Mas por que está acontecendo isso? Qual é o objetivo desse evento? O que acontece hoje? Conta para o pessoal. Então, a feijoada Roda Viva é um projeto da Cíntia Belo, que é uma colunista, né, do jornal Tribuna. Então, a Cíntia, como é uma empreendedora, como é uma pessoa preocupada com a sociedade guarapuavana, montou esse projeto e a parte da renda de tudo que isso que está acontecendo vai ser doado para o Lar Escola Retiro Feliz, para o Natal das nossas 140 crianças. Então, o Lar Escola hoje é parceiro da Cíntia Belo aqui. Sandra, esse ano o Lar Escola vai ter aquela paisagem bonita, aquela aldeia bonita que mostra que a gente vai visitar tantas luzes e tal? Com certeza vai ter o Natal de Luz, né? Já estamos nos preparando para isso, para que aconteça, né? E já temos todos os voluntários trabalhando e vai acontecer, vai ser um sucesso. Quinto Natal de Luz esse ano. Que legal, vou lá visitar vocês, sucesso, e hoje vai ter samba aqui também. Obrigada, obrigada. Vai ter samba pelo jeito. Vai ter samba, vai ter pagode, vai dar pra dançar, a gente vai se divertir. Legal, obrigada, Sandrinha. Então, olha só, agora é só o começo, né? O pessoal já começou a tocar e é uma tarde gostosa de domingo que acontece aqui no Paí. O Paí hoje é palco aí desse evento que chama-se Roda Viva. Então, muita gente bonita, pessoas da sociedade, né? Estão aqui hoje participando desse evento, degustando uma maravilhosa feijoada. A gente vai passar imagens para você. E não esquece, o Lar Escola Retiro Feliz, também um parceiro, né, nesse evento. Na nossa feijoada vai ter toda a cobertura, além de passar no programa, né, no Guarapuava em Pauta, você pode também observar na coluna social da Cíntia Belo no jornal Tribuna. Eu estou aqui com um amigo nosso, conhecido, patrocinador também. Ele é patrocinador, colega de trabalho, professor Cláudio, e está à frente também do Fera Pré-Vestibulares. Como é que está o Fera, hein, professor? Nossa, Silvana, o Fera Pré-Vestibulares está indo muito bem. Você é nossa parceira, você tem acompanhado o nosso trabalho lá. Hoje de manhã estava lá no preparatório do judiciário, 90 alunos estudando sábado e domingo. O SEMI está lá com 140 alunos, de segunda a sexta. Nós estamos satisfeitos com o respaldo que o Fera teve na comunidade e graças ao seu apoio também, né? Agora, professor, é toda uma educação diferente, uma técnica diferente, porque jovem, eu tenho a impressão, não é muito fácil. Eu tenho adolescente em casa, eu já tenho jovem, não é fácil de você fazer com que eles prestem atenção e que eles realmente... Mas o que, que você acha do nosso jovem de Guarapuava? O guarapuavano está interessado no estudo? Nós estamos percebendo um melhoramento, né? Na verdade, os valores andaram sendo atrofiados por aí. Mas nós estamos fazendo uma grande campanha
O Fera está ligado ao Unicentro, está ligado às faculdades particulares. E é importante saber que não é qualquer aula, você tem que ter interação, você tem que ter uma boa abordagem. E nós estamos preparando o nosso professorado para trabalhar realmente a motivação, o entusiasmo, a dedicação. Havia um tempo, Silvana, que só o diploma significava. Hoje, além do diploma, o indivíduo tem que se destacar em outras áreas, né? Só os competentes estabelecem. E, felizmente, os estudantes estão começando a abrir os olhos para isso, em Guarapuava também. Ok, obrigado, sucesso hoje. Obrigado, obrigado. Tarde bonita de sábado aqui no Paí, eu estou ao lado da Iracema. Tudo bem, Iracema? Tudo bem, e você, Silvana? Me conta, você que a gente já conhece há tanto tempo, sempre aí trabalhando em prol da comunidade e sempre nos eventos sociais, né? Agora você está com uma atividade diferente também, que não é o que você está fazendo hoje, que você está na portaria dando uma força. É verdade, eu sou a mais nova sócia da agência Kisser de Viagens. Sobrou um lugarzinho lá, faz horas que a Lúcia me chama e eu aceitei. Faz uns 2 meses agora que eu estou lá. Esse final de ano tem, assim, algum pacote especial, alguma coisa que vai chamar a atenção? Temos, nós temos vários pacotes. Nós estamos indo para Foz agora em novembro. Em dezembro nós temos Gramado, que já é uma coisa que a gente faz há 4 anos, né, ou mais. E temos uma viagem para o Chile, fora as viagens de navio, né, que nós estamos vendendo e o pessoal está bastante procura. É, esses cruzeiros é maravilhoso, né? Final de ano, assim, o pessoal quer relaxar um pouco, desestressar, fazer uma segunda lua de mel, né? Porque não... Ah, sem dúvida, né? E não, nada melhor do que um navio, né? Para você passar uns dias bem tranquilo. E nós estamos com bastante promoção nos navios. Estamos vendendo bem esse ano também. Que legal. Iracema, onde que fica a agência aqui, seria o telefone? A agência fica na rua Getúlio Vargas, 1605. Ao lado do Kisser Hotel. O telefone, você lembra de cabeça? Lembro, claro. É o 3623-7610 e o 3623-8731. E hoje você está aqui ajudando a Cíntia? É, já há 5 anos que nós somos voluntárias do Lar Escola. E esse evento, a Cíntia destinou uma parte disso aqui para a filantropia, para o Lar Escola. E nós estamos aqui trabalhando pelo Lar Escola. Ok, obrigada. Sucesso, Iracema. Obrigada a você. Você sabe que eu gosto muito de você. Obrigada. E que eu acompanho bem o seu trabalho. Você é uma menina de garra, de sucesso. Obrigada. E bastante sucesso na sua vida. Obrigada. Olha só. E também hoje, nessa tarde gostosa aqui, eu esqueci de te falar, mas vou falar agora, né? Dá tempo ainda. A feijoada, quem está preparando, quem preparou toda a feijoada, toda a alimentação, é o Leocádio, né? O Leocádio Pupo, que também está aí à frente desse evento, junto aí com a Cíntia Belo, e enfim, com essa parceria com o Lar Escola Retiro Feliz. Daqui a pouquinho a gente vai ver mais imagens aí da feijoada, do churrasco e tal.